Keep thinking. Because in my head, there's all of these ideas that are buzzing around in my head like little bees, right? Então, se a gente conseguisse no ar. Com o governo federal pelo programa PRONASSE, né, que é o Programa Nacional de... Destaca a importância da avaliação para dar perspectiva internacional ao conhecimento que é desenvolvido localmente. A avaliação ela tem dois objetivos: apoiar o aprimoramento desses projetos sociais, que são empreendidos por mais de 200 mil ONGs, institutos e fundações, e também ajudar, são empresas, são institutos e são fundações, para que esses recursos continuem a serem disponibilizados para essas instituições e para esses projetos. O cara falou, você não vai chegar. Pega a pé.